O aspirador de pó WAP High Speed Plus 10 em Mercury deles já está na minha mão, e o link para comprar está na descrição do vídeo. Com 1350 de potência, ele é vertical, portátil e super leve para limpar qualquer cantinho, aspira pó, migalhas e até pelos de pet com eficiência. E o filtro é lavável, ou seja, nada de gastar com reposições com cabo longo, alcance total e formato 3 em 1, é perfeito para casa toda. Quer um aspirador potente e prático. O link para comprar está aqui na descrição, corre lá!